No mundo de Naruto, todo mundo sabe que o Susanoo é considerado a melhor defesa de todos, a verdadeira defesa impenetrável. E eu queria saber se ele é realmente tão poderoso assim, se ele tem uma defesa tão roubada no Minecraft. E é por isso que hoje eu vou atrás de fazer o Susanoo perfeito do Sasuke. Recentemente, no nosso mundo de Naruto, eu consegui os poderes do Rinnegan Supremo, que já é um modo que me dá vários jutsus muito poderosos e também muita força. Bom, mas como eu tenho o modo de ataque, eu ainda não tenho o modo de defesa. Como vocês podem estar vendo, eu não tenho nenhum modo aqui equipado na defesa, só no ataque. E é por esse motivo, rapaziada, que eu estou pensando em fazer o Susanoo, que vai ser um modo que vai me dar muita defesa. E como eu já tenho o olho do Sasuke, talvez isso seja muito facilitado. Até porque eu tenho as evoluções dos olhos do Sasuke. Por isso que eu tenho aqui o Rinnegan Supremo do Sasuke. E pra fazer o Susanoo, ele é praticamente a base de DNA Uchiha, rapaziada. Eu tenho aqui esses chakras Uchihas, e juntando eles assim, eu faço a maldição do ódio, que é o necessário pra eu ir fazendo o Susanoo, que nem eu consigo fazer a primeira forma aqui dele. E como eu falei, o Rinnegan é um modo de ataque. Então o Susanoo, ele é totalmente um modo de defesa, ó. E por algum motivo eu não tô conseguindo equipar ele. Deixa eu ver. Aê, consegui equipar. E ó, ele já é um modo que me deu uma resistência 5. Ou seja, ele me deu uma resistência a mais e ele enche toda a minha armadura. E aí, Crazy? É, meu mano, como você tá? E aí, opa, já o Susanoo, hein? Caraca. Cara, ele tá fraquinho ainda na fase 1. Tanto que, tipo, se você me bater, ó, vou até equipar ele aqui de novo. Além dele gastar muito chakra, ele não vai me dar tanta defesa, ó. Pode bater, você vai me dar dano, ó. É, viu? Você viu que eu fiquei 2 hits sem você me acertar? É por conta da defesa. Ó, pode tentar de novo. Ó, agora... Ih, agora deu certo, você quebrou a defesa. Não é tão forte assim, não. É, melhor evoluir, né? Cara, melhor tirar esse baú aqui de perto da lava, viu? Mano, é que esse baú não tem nada, mas por que você veio aqui trocar ideia comigo? O que, que traz aqui? Então, cara, você lembra aquele horrível episódio que eu destruí essas coisas aqui, mano? 3, 2, 1, já! Mano, seu jutsu errado, cara. Isso daí era pra me prender na lava. Mas e, vai vir me bater ou nada a ver? Mano, você só estragou aqui o spawn, cara. Nossa senhora. Ai. Nossa, você estragou meus baús! Ah, cara, por que você só faz merda, velho? Mano, eu lembro. Que eu não sei usar, enfim. Só sobrou só esse baú até então, né? Com nada dentro, praticamente. Enfim, mano, eu tava me sentindo muito mal com isso. Na verdade, eu tava me sentindo mal, então eu queria te dar um presente, pô, como compensação. Um presente? E qual é esse presente que você quer me dar? Ó, é isso aqui, ó. Um bom encantamento. Deixa eu ver. Bom. Pô, uma pilhagem 3. Valeu, mano. Mano, pilhagenzinha e também essa bigorna aqui, velho, aqui. Ô, demorou, mano. Tamo kits já, cara. Isso aqui vai ser bem útil. Tipo, você quebrou minha casa e me deu isso aqui. Eu acho que não precisa construir até, não. Tá pago sua dívida, cara. Tá pago, então, mano? Tá pago, velho. Enfim, mano, tá vendo esse modo aqui, meu? Bonito ele, né? Não, eu achei ele bonitão. Da hora, curti. Aposto que ele te dá um sarrafo, viu? Mano, você vê que você paga sua dívida, você é muito folgado. E agora tá me ameaçando. Óbvio. Não, depois eu troco um PVP, então, pode ser? Quando você evoluir o seu modo no máximo, eu vou estar evoluindo o meu Susanoo, a gente troca um PVP, pode ser? Tá bom, você vai colocar isso aí no Susanoo perfeito? Cara, eu vou tentar, tá ligado? Eu vou tentar. Beleza, eu vou tentar colocar no melhor que eu conseguir, viu? Então demorou, então. Boa sorte aí pra você, Klaw. Demorou, viu? Valeu, valeu. Fica longe da minha casa agora, velho. Bom, rapaziada, como vocês viram aí, o Klaw já veio aqui, me deu uns itens e já tá me desafiando. Cara, esse cara aí gosta de me desafiar. Então é por isso que eu vou ter que evoluir esse Susanoo fase 1. Porém, o que ele me deu é bem útil, galera, porque se eu colocar aqui essa arma errada e esse encantamento, eu vou ter pilhagem 3, cara. E agora pra eu farmar, mano, vai ser uma benção. Olha isso, ó. Eu vou farmar muito mais do que o normal. Derrotando apenas um Uchiha, olha o tanto de chakra que eu consigo, velho. Tipo, é muito chakra, velho. Nossa, que isso, galera. Eu tô conseguindo 20, cara. A cada Uchiha que eu derroto, eu tô conseguindo 20 desses negócios, velho. Então se eu pegar e dividir em 3, meu inventário vai encher rapidão, velho. Olha isso, eu acho que só derrotando esses Uchihas aqui, ó, meu inventário vai encher, galera. É, não encheu. Também não é pra tanto, né? Mas essa pilhagem foi realmente útil. Até porque eu já consigo fazer mais 13. Eu tô com o total de 16. E se eu conseguir apenas mais 2, eu já consigo, acho que, evoluir mais 2 fases do meu Susanoo, galera. Acho que o meu Susanoo tá começando a ficar realmente muito forte, mano. Eu tinha esquecido que eu sabia andar sobre a água, cara. É, só porque eu falei, eu caí, né? Finge que eu sei fazer isso. Mas agora que eu já consegui fazer mais alguns, tirando o meu Susanoo aqui, ó, eu já consigo tá evoluindo pra fase 2. E da fase 2, eu já consigo tá evoluindo pra fase 3, rapaziada. Pra evoluir pra fase final do Susanoo, eu preciso desses Yang. E os Yang se faz com esse chakra, mano. Ou seja, tem que derrotar muitos Uchihas. Mas eu já quero estar usando aqui esse Susanoo pra estar vendo como ele é bonito, a força dele e a defesa, etc. Vamos estar usando aqui. Por algum motivo. Ah, pegou ele, me dá muita vida, galera.
galera, 150 de vida, mano. E olha, ele me dá uma resistência aqui um pouco mais fraca, ele me dá uma resistência 4, eu não sei o porquê. Porém, a força é uma força 6, cara. Ou seja, é um modo bem interessante. Eu acho que se eu equipar agora o Rinnegan, eu fico com uma resistência 5, vamos ver. Ó, equipei o Rinnegan e eu tô com resistência 5, ou seja, aumentou e a minha força continua 6, galera. E esse daqui é um modo de defesa, cara. Mano, eu acho que pra fazer um modo história, galera, eu devo estar muito forte, velho. Vamos ver aqui, vamos tá testando a força desse modo. Até porque eu já tô aqui na missão 42 de Naruto Shippuden. E olha isso, ó. Eu tô lutando contra o Nagato. Que isso? Eu tô lutando contra o Nagato. E ele não me dá absolutamente nada de dano. Olha a minha vida. Tá caindo, tipo, bem pouco. É o Nagato e Itachi junto. Não é só um, não, mano. Ou seja, o meu modo já tá muito mais poderoso. Que isso? Tá, que eu tava forte, eu sabia. Mas não forte ao ponto de eu enfrentar um Nagato e o Itachi ao mesmo tempo. E ainda ter chance de ganhar, galera. Ter chance não. Eu vou ganhar, cara. Que absurdo, cara. Esse meu modo aqui já tá ficando bizarro, mano. Ó, derrotei aqui o Itachi. Eu tô impressionado, até porque eu não sei se vocês lembram, mas um tempinho atrás aí eu tava sofrendo pra lutar contra o Pain, mano. E bom, o Nagato desse modo história é muito mais poderoso que o Pain. Eu não sofri pra enfrentar o Nagato e nem o Itachi. Ou seja, rapaziada, isso significa que eu tô realmente ficando mais forte. Porém, pra eu realmente ficar mais forte, agora eu acho que eu vou ter que derrotar o máximo de Tirras possíveis, galera. Porque vai ser só derrotando Tirra que eu consigo tá evoluindo o meu modo, mano. Então eu vou sair derrotando aqui alguns Tirras até juntar o máximo de DNA o Tirra possível. Eu já tô quase enchendo meu inventário aqui. Ó, consigo fazer 26 maldições do ódio e consigo transformar em 3 desse Yang. Ou seja, pra eu fazer o meu Susano perfeito, ainda falta mais 3 Yang. Cara, contar pra vocês, mano. Tô farmando há muito tempo e mesmo assim eu não consegui todos os Yang necessários. Pra vocês terem noção do tanto de Uchiha que tem que se derrotar pra conseguir fazer esse modo, cara. É com certeza muito Uchiha pra derrotar, mano. Eu acho que o Tobirama ia amar fazer essa missão, cara. Não tinha pessoa perfeita pra fazer essa missão. Não tinha uma melhor pessoa do que o Tobirama, velho. Bom, rapaziada, agora que eu derrotei o Uchiha o suficiente, basta eu tirar esse meu modo aqui, que é o modo do Susano. E agora é só vir aqui, ó. Passo tudo em maldição do ódio. Transformo os dois Yang que tava faltando. Eu acho que vai faltar um, rapaziada. Eu acho... Ah, não creio. Não creio, mano. Ah, eu sou muito iludido, cara. Eu sou muito iludido, velho. Eu jurava que aquilo dali ia ser o suficiente, galera. Mas eu sou muito iludido, cara. Com certeza eu sou a pessoa mais iludida do mundo. Poxa, que miserável. Veio atrás de mim ainda, mano. Sem vergonha. Aí, consegui fazer o último Yang. Transformo no Susano completo. E agora eu tô realmente muito ansioso pra ver o nível de defesa desse modo, galera. Eu quero só ver como é esse modo, mano. Porque aqui na minha mão eu tô segurando nada mais, nada menos do que um Susano perfeito do Sasuke, velho. Eu vou ter o combo Sasuke, olho, Susano e etc. Mas vamos aqui usar e vai. Foi de segunda que 200 de vida, mano. Me deu 200 de vida. Óbvio que me deu uma resistência 5 e muita força, pressa, velocidade. Caraca, além de ser um modo bem bonito, galera. Ó, ele fica se mexendo e tal. Ó, quando aperto shift ele se agacha pra me proteger. Cara, curti esse modo, mano. É um modo bem interessante, rapaziada. Pra comemorar o meu novo Susano, galera, eu vou até comprar uma roupa nova, velho. Eu acho que eu acabei de descobrir. Eu não tenho dinheiro pra comprar roupa, galera. Que isso? Eu não tenho dinheiro pra comprar uma roupa nova, velho. Na real, eu até consigo fazer isso. Creio eu que eu consigo, rapaziada. É só eu acumular muito dessas barras de prata, velho. Ah, vou fazer isso aqui rapidinho, galera. Eu acho que derrotando esses bichos aqui já dropa barra de prata. Já tô ficando com bastante. E vou transformar todas essas barras de prata já, galera, em barra de ouro, mano. Daqui vai ser de boa. Ó, rapaziada, consegui 10 aqui de barra de ouro. Cara, essa roupa do Kakashi é muito da hora, mano. Eu tô quase comprando ela. Mas também tem a do Obito, que eu curto muito. É, e o resto já é um pouquinho mais caro. Mas tem essa roupa do Sasuke clássico. Eu sei que o meu kit tá todo do Sasuke, né? Mas a roupa que eu vou comprar, cara, com certeza vai ser a do Kakashi criança. Eu gostei muito dessa roupa. E eu quero só ver como eu vou ficar vestindo essa roupa do Kakashi criança. E que isso, galera. Eu curti, mano. Eu curti. Agora, tipo, eu tô parecendo realmente um ninja, velho. E meus olhos ficam, tipo, bem à mostra. Cara, eu gostei. Eu gostei dessa roupa aqui, mano. Agora eu vou precisar que vocês comentem aí. Vocês acham que essa roupa combinou com o meu modo aqui, do jeito que eu tô, nada a ver. Eu acho que combina perfeitamente, rapaziada. Até porque eu tenho o Chidori, mano. Quem criou esse jutsu foi o Kakashi. E aquele bicho ali tá armando uma contra mim, cara. Com certeza. Vou tentar acertar ele. É, eu não alcanço. Oi, eu acabei de descobrir, galera. O Susano voa, cara. Nossa, com certeza eu vou caçar esse bicho então, mano. Esse bicho aqui tava me atormentando, mas olha também como o Susano gasta chakra, rapaziada. O meu chakra tá indo como água, mas olha, olha que bicho pilantra, fugindo de mim. Caraca, até tentando usar a materaça aqui, ó. Não consigo acertar ele, mano. Esse bicho tá voando muito, velho. Olha que pilantra, mano. Que isso. Olha a altura que esse bicho voou, galera. Vou deixar ele por aí, mano. Não me preocupar com esse bicho, não. Bom, mas agora que eu descobri que esse modo aqui voa, tá na hora de eu descobrir a força dele no modo história. Até porque eu tô na missão 43. E que isso? Yagura era o Tensei. Eu tô lutando contra um Jinchuriki, cara. É, e ele é bem forte. Ele é bem forte. Olha isso, ó. Eu achei que eu causaria mais dano no Yagura, mas ele tá tankando bastante, mano. É, não é só o Yagura, não, galera. Eu tô lutando contra todos os Jinchuriki, cara. Só que bugou a textura. Que isso?
Isso. Será que desse jeito aqui eu liberei uma nova biju, galera? Vamos ver. Ó, vamos vir aqui em bijus. E, nossa, eu tenho quase todas as bijus liberadas. Só falta 9 caudas. Eu não esperava que eu tava tão avançado assim, mano. Com certeza, então, eu já devo ser nível Jonin, velho. Rank. Nossa, eu ainda sou só Chunin. Tipo, eu posso ter 8 bijus comigo, mas eu só sou um Jonin. Tá legal. Tá legal, da Story. Tá legal. Eu vou fazer essa última missãozinha aqui da página. Só pra completar. E é literalmente o Madara, mano. É literalmente o Madara era o Tensei, velho. E tá usando um monte de jutsu aqui. Já que você tá usando jutsu, seu miserável, eu vou estar usando jutsu também, mano. Só que, como eu falei, rapaziada, esse modo do Suzano aqui, mano, ele me deixou imortal. Que isso? Passei de nível e ganhei o Akamaru. Cara, eu quero estar testando muito o Akamaru, velho. Mas, ó, vou até deixar o Madara me bater, galera. Ele nem tá me causando dano com o jutsu bola de fogo dele, mano. Tipo, de tão roubado é... É, se bem que esse Madara aqui tá facilitando muito pra mim. Hein, Madara? Pode me bater, cara. Eu acho que, tipo, meu modo é realmente impenetrável, galera. O Madara não tá me batendo. Eu acho que, tipo, eu tô desviando que nem eu desviei ali contra o Klau, cara. Que da hora, mano. Pô, o Suzano é real... Agora ele acertou um jutsu também. Depois de muito tempo, ele acertou um jutsu. Mas que da hora, rapaziada. O Suzano realmente é muito forte, cara. Eu não esperava ter esse nível de força, não, mano. Ó, derrotei o Madara e que isso. Agora ele vai bater. Agora ele vai bater. Agora ele vai bater. Olha o tamanho do Suzano dele. Tem 5 Suzano. E eu peguei a Gambai. Calma aí. Calma aí. Gambai 30 de dano, galera. Com certeza, pro modo história, eu vou estar usando a Gambai. Eu não ganhei uma Gambai. Eu ganhei várias Gambais, cara. Pô, da hora esse daqui. E olha isso. O Madara, até mesmo com o Suzano, não clica contra a Gambai, galera. Pra vocês verem o nível de força dessa espada, mano. Eu acho que eu vou conseguir ganhar do Klaus sem nem usar jutsu, rapaziada. Se o Madara Uchiha, que é o vilão mais forte de todos, eu tô solando, imagina o que eu vou fazer contra um cara. É o Klau que tá com a bijuzinha dele. Tá, eu também não vou desmerecer a biju do Klau, que ele deve ser bem forte, né, mano? Agora, vamos acabar aqui com esse último Madara aqui, rapaziada. Eu também já tô cansado de ficar batalhando contra o NPC, mano. Eu acho que finalmente tá chegando a hora da gente tá lutando contra o Klau, mano. Pronto, Madara derrotado. E vamos ver aqui se eu consegui liberar, galera, a Kurama, né? Porque, se eu não me engano, eu libero ela depois de derrotar o Madara. É, eu ainda não liberei a Kurama. E no rank eu ainda sou Chunin, velho. Não sou nem Jonin ainda. O cara derrota o Uchiha Madara, mas não é Jonin, né? Que mundo eu tô vivendo? Mas tá tranquilo, tá tranquilo. Uma coisa que eu liberei aqui que é bem interessante, galera, é o Akamaru. Agora tem o jutsu de invocação do Akamaru. E eu posso domar o Akamaru. Aí o Akamaru vai crescendo, ele vai me ajudando a lutar. Ou seja, agora eu tenho um fiel companheiro, galera. Na minha jornada, vai ter esse Akamaru aqui que vai me ajudar, ó. Ele é tipo que nem um cachorro do Minecraft, um lobo, ó. Vou bater aqui nesse Senju. Ó o que o Akamaru vai fazer lá com o Senju, galera. Ó o Akamaru, ó. O Akamaru vai morder o Senju na porrada, mano. Ó lá, usando até o Katsuga aí, usando o jutsu. Mano, esse Akamaru aqui é um absurdo, galera. Esse Akamaru aqui é muito bom, mano. Aí, ó, ele derrotou o bicho, galera. E eu acho que pra alimentar o Akamaru é com carne mesmo. Eu acho que com comida, assim, né? Do mod não funciona pra alimentar o Akamaru. Só tem que achar ele. Ó, o Akamaru tá aqui, vamos ver se alimenta ele. É, não alimenta, galera. Então tem que ser da forma tradicional mesmo. Tem que alimentar o Akamaru com comida de verdade. Beleza, mas vamos lá trocar uma ideia com o Klau pra ver se ele já tá pronto pro PVP, mano. E se eu não me engano, a base dele fica pra lá. Até porque eu já tô 100% pronto, cara. Bom, rapaziada, eu mandei mensagem aqui no chat pro Klau combinando dele vir me encontrar. Ele falou que ia demorar um pouquinho, coisa de 20 minutos, porque tava fazendo o modo dele. E creio eu que é ele que tá chegando ali na frente, né, galera? Até porque ele pediu 20 minutos e já passou esses 20 minutos. É, e realmente é aquele coisa feia ali, galera. E aí, mano? E aí, tá pronto pra luta? Tô pronto, mano. Pô, uma pergunta, vai valer jutsu ou sem jutsu? Eu não tenho jutsu, porque jutsu é pra fraco, né, pô? Tem que... Ah, eu não ia usar aquele jutsu, não. Só ia testar os meus novos jutsus que eu ganhei, tá ligado? Pode testar, eu acho que eu tanco. Ah, então vamos. Quando você falar já, começa a lutar. Bora, então. Deixa eu vir aqui pro meu lugarzinho. Cadê tu? Tô aqui. 3, 2, 1... Ah, meu Deus. Pode derrotar esses bichos aí, vai. 3, 2, 1, já. Toma aí. E aí, dá dano? Não. Ah, o seu modo é forte. E aí? Nossa, é, mais ou menos. Seu modo é forte. Ai, quanto você tá de vida? Como é que o Suzano O derrubando... Mano, eu tô com o Suzano O completo. Não é um simples Suzano O. Tô muito. Ai. Ah! Caraca, Klau. Eu não sabia que ia ganhar, mano. Eu levei muito dano, velho. Que isso? Tá, mano, é que eu tinha 230. Eu fiquei com 170. Ah, eu te acertei pouco também. Eu tinha 240. Ah, você quer fazer a tua briga? Deixa eu só regenerar meu Akamaru aqui, porque ele tá quase indo de ralo, mano. Quer ir outra? Bora, bora. Falando nisso, Klau, o que você achou da minha nova aquisição aqui, o meu pet, o Akamaru? Mano, eu acertei todos os tapas nesse bichinho, mano. E aí, quando você quiser ir pra outra, pode falar que vai tá valendo. Beleza, então vai. 3,
2, 1. E aí, o que você achou? Toma. Eu não gostei. Nossa. E aí? Para de bater no meu... Por que você tá batendo na Camaro? Ô, você tá virando na Camaro na maldade? Não, eu tenho certeza. Por que você tá virando na Camaro na maldade, mano? Nossa, que cara sujo. Mano, se você derrotar uma Camaro, eu juro que eu vou ficar muito bolado contigo, velho. Ai, mano, que sorte, velho. Que sorte. 122 de... Você ficou, velho. 122, véio. Você é muito sujo. Você tava virando uma Camaro que eu vi, velho. Mano... Ah, velho, eu vou ficar forte, velho. Eu juro que eu vou ficar forte, mano. Não, eu confio em você, só que você é muito sujo, cara. Mas bom, rapaziada, como vocês viram, eu fiz o Suzanão perfeito. Foi o modo que me deixou invencível. Tanto que o Clau tá com o modo Ricodô da biju dele. Mesmo assim, eu derrotei ele. E também tem uma nova aquisição, que no caso é esse petzinho que vai crescendo comigo. Conforme o tempo ele for ficando aqui, ele vai ficando mais forte. Bom, mas o que vocês acharam aqui desse modo? Eu gostei bastante, galera. Eu acho que agora eu realmente tô protegido.